Salve, salve, galerinha! Voltamos aqui, Roosevelt Porter, de novo aqui, trazendo para vocês a continuação aí das aventuras dele, o Cavaleiro Legionário, no jogo Dark Souls 3. Esse belo cosplay aqui que eu fiz de Cavaleiro Legionário, galera. Beleza? Estamos aqui na porta já do boss, né? O dragão ancião. E vambora! Vamos lá, vamos encarar o bicho. Mas lembrando a vocês, antes disso, né? Não esqueçam da chinelada no joinha, galerinha. Aquela chinelada bem dada aí no joinha, pois ajuda muito a divulgar aí o meu trabalho, viu, galera? Não esqueçam aí da chinelada no joinha. E quem puder ajudar aí, compartilhar esse vídeo, chamar os amiguinhos para virem conhecer e chamar a galera, né? Para se inscreverem aí no meu canal, eu agradeço. Vamos partir então? Vamos lá. Florzinha verde. Vambora. O bichão tá aqui. Vamos passar entre as patas do mesmo. Vamos pra cá. Vamos deixar o bicho fazer o serviço, matando esses camaradinhos ali dentro. Ficando aqui, ó. Só ficar aqui de boa. Vai, filhão. Cospe. Cospe. Pronto. Agora a gente tá livre. Opa! Tá livre pra ir, galera. Aí que beleza. Agora aqui a gente pega isso daqui. E vambora. Seguindo o caminho. Opa! Vamos lá, seguindo o caminho. Foi. Agora aquele camarada bem ali, o lançador de fogo, ó. Bala de fogo. A bolinha de fogo dele é chata. É teleguiada. Meio que teleguiada. E lá vem o outro. Eu acho que não chega aqui não. Chega. Enganou, hein? Pensei que não fosse chegar, mas chegou. Pronto. Agora eu vou tentar pegar esse maluco. Dá umas flechadas aqui na cabeça dele. Ih, agarrou ali. Pronto. Oba. Malucão, dona cobrana, morreu. Agora o caminho está livre, galera, está livre. Eu vou aqui em cima também. Vou pegar os caras bem ali. Vamos lá, tem uns camaradas aqui também. Vou passar aqui um cerolzinho aqui. Tem uns camaradas aqui, ó. Vem, filhão. Vem que isso tudo é bom. Foi. Meu escudo é bom. Vem que ele aguenta o tranco. Agora esse camarada aqui a gente vai na surdina. Olha nas sombras, hein? Na surdina, galera. Pronto, na surdina. Aquele ali também, ó. Tá olhando lá pro nada, tá de bem com a vida. A gente chega e toma, fechou. Agora a gente tá livre, a gente tá de buenas. Agora a gente vai embora. Bora de boa, bora de boa, galerinha. O dragão tá voando ali.
Esse tem que ver, já porque o dragão tá cuspindo fogo ali, é doidado. Então a gente vem pra cá, lá. Vitória do Cavaleiro Legionário. Vamos só ver essa cutscene aí e encerrar aqui nesse vídeo e partir depois pro outro. Cavaleiro Legionário aí mandando ver, galera. É. É, então é isso aí, galerinha. Então até o próximo vídeo. Valeu e fui!